Mais um ano bom para o Claudinho. O Claudinho chegou a ser reserva, né, no início do Campeonato Brasileiro, e muitas vezes ficou no banco, mas com o Barbieri ele é titular absoluto e merece essa titularidade, né, porque é um jogador que muito habilidoso, dos pés dele sempre pode sair uma jogada importante para o Bragantino. Vantagem ampliada em Bragança Paulista. Está jogando Liger. Se esforça o Raul. Ítalo. Bola trabalhada lá pelo lado direito. Aderlan. Tem um pouco mais de liberdade agora. Encontrando o Arthur. Bom passe com o Aderlan. Linha de fundo, vem cruzamento, bola no segundo pau. Tubarão, cabeçada para o meio, afasta o Maidana. Vai sobrar com o Claudinho. Marcação apertou com o Thiago Neves. O Bragantino insiste, tenta permanecer com a bola no pé. Jogada deu certo o Raul, hein? Com categoria, acabou chapelando. Arthur para trás, Ricardo Hiller. Daí, de novo, do meio da rua, dessa vez para fora. Ricardo que fez o primeiro gol do jogo. Um lindo chute fora da área. Vamos ver o Bragantino recuperando mais uma vez. Claudinho passou o Tubarão. Linha de fundo, passe no meio. Não conseguiu desviar dessa vez o Luan Poli. Bola com o Sport que tem pressa. Vai embora o Juba. Tem liberdade dessa vez. Marcação não acompanhou. Bola longa. Buscando o Leandro Bárcia. E aí o campo acabou para o Bárcia. Nesse momento o Bragantino com resultado vai chegando a 16 pontos. Que é a mesma pontuação do Coritiba, do Atlético Paranaense. Ambos na zona do rebaixamento. E do Bahia, que é o primeiro fora da zona. Bahia que ainda vai jogar, joga amanhã, na 17ª rodada. Patrick na cobrança. Bola afastada pelo Tubarão, o Sport recomeça lá atrás com o Adrielson. De novo Tubarão de cabeça. Ítalo. Claudinho. Com muita categoria, sai jogando camisa 10 e é derrubado. Derrubado pelo Marcão. Teremos o primeiro cartão amarelo no jogo para o Marcão. Camisa 77 do Sport. Primeiro cartão aos 22 do segundo tempo. Já o Sport com resultado parcial. Aparece Marcão, na 11ª. Marcão estava pendurado, viu, Bruno? Marcão pendurado. Não joga, então, portanto, na próxima rodada. O Sport, que naturalmente, assim como em todas as rodadas, vai ter um compromisso difícil e vai pegar time que está lutando por liderança do campeonato. Vai encarar o Atlético na próxima rodada, o Atlético Mineiro, no sábado, 9 da noite. E o Marcão está fora do jogo. Vai ser mais uma partida fora de casa para o Sport. Marquinhos não consegue passar. Bola do Claudinho buscando o Tubarão. Encara a marcação do Patrick, ainda ele. Tubarão manda pro gol e a bola vai pra fora. Foi se aproximando da área. Finalização com a perna direita que vai embora, Renata. Tava faltando o Tubarão aparecer mais pro jogo. Ele no segundo tempo já foi bem, dando profundidade ali pelo lado esquerdo, criando oportunidades, cruzamento e agora... Agora nessa finalização. É um jogador que ganhou a vaga de titular, né, com o Barbieri. É um jogador importante, que também traz velocidade pelo lado esquerdo. E no primeiro tempo acabou ficando um pouquinho apagado na marcação do Sport. A gente já citado agora há pouco, o Sport chegou nessa rodada com 9 jogadores pendurados. Marcão era um deles. Além do Marcão, o Luan Poli, o Maidana, o Adrielson, o Patrick, o Jonathan Gomes, o Marquinhos, o Hernani. Todo mundo pendurado. E agora,
teremos duas mudanças simultâneas no esporte. Já já o Lucas Rangel vai confirmar pra gente quem sai e quem entra. Lateral para o Bragantino, já cobrado. Pressão na marcação ali do Juba. São dois agora. Marquinhos chegou na cobertura. Thiago Neves mais atrás com Adrielson. Vai pro chutão. Se antecipou o Léo Ortiz. Ligê. Pressionado agora pelo Mikael. Buscou a cabeçada do Tubarão, ficou sentindo depois um choque ali com o Patrick. E o jogo tá parado. Com o Premier, sempre dá jogo. Vivo Selfie, novo plano pós, que é a sua cara. Recado para você, torcedor do Bragantino, garanta já o seu manto para torcer. Acesse redbullshop.com.br. Mudanças agora no esporte, Lucas. Isso mesmo, entraram o Ronaldo Henrique com a camisa 5 e o Rogério com a 90 para saídas do Marcão e do Marquinhos. Marcão com a 77, acabado de tomar o amarelo, e o Marquinhos com a 33, saiu lá pelo outro lado. Saindo, portanto, Marcão e Marquinhos. Marcão, que agora recebeu o cartão amarelo, já não vai jogar no próximo jogo. Naturalmente, pesou aí nessa ideia do Jair Ventura, que também coloca, além do Rogério, o Ronaldo Henrique. Daqui a pouquinho, a Renata vai falar melhor sobre as substituições, a ideia do Jair em relação ao que ele pensa do restante do jogo. Vamos ver o Arthur. Encarando a marcação. Passa o pé por cima da bola. Passe no meio. O Bragantino insiste. Thiago Neves ajudando na cobertura. Bárcia. Passe atrás com o Patrick. Tenta o domínio o Mikael. Mais uma vez sem sucesso. Duas mudanças no esporte, Renata. É, ele coloca um jogador para tirar o Marcão, né? Um outro jogador que também é de marcação forte, também tem saída de jogo, né? O Ronaldo Henrique já foi titular também com o Jair e perdeu a titularidade justamente pela boa fase do Marcão. É, e o Rogério ali para reforçar esse ataque. Agora a bola precisa chegar, né? Não adianta fazer alterações ali no ataque se a bola não começar a chegar. Vamos ver como é que vai ser, como é que vai ficar esse time agora, se vai ter um pouquinho mais de controle de bola, porque o Sport não está conseguindo manter a bola nos pés, né? Está caindo sempre na marcação do Bragantino, força passes longos e aí erra. Ronaldo Henrique com a número 5, Rogério com a 90. São as novidades no esporte. As últimas mudanças do Jair Ventura. Ronaldo Henrique é mais um que também está pendurado. A última finalização do esporte foi aos 13 minutos do segundo tempo, né? Já faz muito tempo que o esporte não consegue cercar ali a área do Bragantino. E vem Sport. Muita dificuldade até agora, desde que entrou, do Mikael para dominar essa bola, para ficar com ela no campo de ataque. Quase 28. Veja só a pressão do Bragantino, agora não mais tão lá em cima, né? Mas à medida que os jogadores do Sport vão se aproximando da linha central, a pressão começa. Ligia. Olha o Cleiton, hein? De novo Ligia. Pressão do Lucas Mugni e o Cleiton agora não quis saber, né? Não quis comprometer, manda para lateral. Patrick. Bárcia. Prefere voltar com Maidana. O Sport tentando uma reação no jogo.
querendo interromper uma sequência negativa que nesse momento está chegando a 4 jogos com derrotas. Maidana. Faz ela chegar no Patrick. O capitão do Sport leva para o meio. Bola passou nos pés do Rogério, do Thiago Neves. Adrielson com Maidana. Passe errado, Maidana. Mais um contra-ataque do Bragantino. Vai para a velocidade do Aderlan. Adrielson chega na marcação. Aderlan tenta evitar a saída, mas não consegue. O Sport tem pressa. Ronaldo Henrique. Ele para o Lucas Mugni. Patrick. Bárcia. Torcedor do Sport apreensivo, acompanhando o Premier. Viu Jair Ventura iniciar o trabalho de uma forma muito competente, com os resultados aparecendo. E agora uma sequência ruim. Buscando a recuperação no jogo. Patrick, lançamento na entrada da área. Tentativa de cabeça do Thiago Neves. E agora a vida mais fácil para o Cleiton fazer a defesa. Tivemos no Bragantino, portanto, apenas a entrada do Edmar. E 3 mudanças no Sport até agora. As entradas do Mikael, do Ronaldo Henrique e do Rogério. Mais um passe ruim. Dessa vez do Juba. Recuperação do Bragantino. Bola passa pelo Ricardo Hiller. Encontrou o Claudinho. Vai chamando a marcação, se aproximando da área. Bruno Tubarão era opção mais à frente. Bola voltou no Edmar. De novo com o Claudinho. Patrick acompanha. De novo Edmar. Toque e recebe. Tabela sai. Mas veio dessa vez a pressão do Bárcia. Já cobrado.